A cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Está sendo realizado neste final de semana na Praça Rui Barbosa a Festa Japonesa Dádivas da Natureza, e um evento que reúne diversas atividades. Em entrevista ao programa Lagoa Meio Dia, uma das coordenadoras do evento em Tapes falou sobre o projeto. O objetivo dessa festa, né, que ela já aconteceu a primeira no Japão, a segunda foi em 2016 em São Paulo, e a segunda no Brasil vai ocorrer aqui na nossa cidade de Tapes. Então, ela tem o objetivo justamente de nos fazer refletir sobre essa relação com o meio ambiente, principalmente com a nossa relação de consumo, o que comemos, como estamos lidando, não é, com toda a questão do consumo na sociedade atual. E priorizando uma ação mais natural, né, uma vida mais natural e mais saudável, consequentemente.